Fala galera, estamos aqui com mais um vídeo de Assassin's Creed Rogue para continuar nossa série do começo do fim, a platina, né? Rumo à platina, estamos aqui hoje com o Shay, o traje de franco atirador. Estamos aqui em Sleep Hollow. Pera aí que não apareceu. Agora sim, Sleep Hollow. E vamos ver o que tem para fazer aqui, né? Aquele padrão de fazer tudo que tem na cidade, limpar, né? Limpar o mapa. Vulgo limpar o mapa. Ali já tem uma renovação, vamos ali. Salve o cidadão sem ser detectado. E por aqui, né? Pronto, salvamos o cara aqui. Vamos ver os caras. Nossa, começou uma treta generalizada aqui, hein? É ali em cima querendo pagar de louca. Caiu na água e morreu. Já tava morta, né? Mas. Caiu na água. Aproveitar enquanto os caras se matam ali pra pegar esse baú. Libertar os reféns aqui. Vamos falar com esse cara aqui. Deixa o pau quebrando ali, a gente vai reconstruir na cidade. Olha o cara me atacando ali, que safado, velho. Olha. Cara abusando. Eita, tá vindo guarda ali, vamos vir pra cá. Cara abusando da cutscene ali rolando. Você é louco, os vagabundos estão tá tudo pra lá. Vamos entrar nessa taverna aqui como não quer nada. Vamos brigar aqui, né? Padrão. Uma atividade e um item de tarefa. Toma então. Ixi, não deu pra ver o cara voando. Não estou em busca de saber de nada. Vou pegar aquele fragmento aqui. Vai ter que subir em cima da casa, não vai ter como. Ver o que mais tem pra cá. Tem um baú lá no final. Aquele lobo ali é lobo cinzento? É, provavelmente é lobo cinzento. Matar esses dois trouxas aqui. Os guardas suspeitou ali. Abaixa aí. Esse cara aí tá moscando. Sleep Hollow já foi os quatro baús. Tem um easter egg aqui, galera. Vamos ver se eu consigo mostrar pra vocês. Acho que já tá à noite já. Se a gente cruzar a ponte, vocês, não sei se alguém já sabe que Sleep Hollow, né, é a famosa cidade do Cavaleiro Sem Cabeça, que o jogo escurece mais rápido. E acho que se você cruzar a ponte aqui, ó, durante a noite, o Cavaleiro Sem Cabeça spawna, vamos ver. Em direção à igreja aqui, ó. Ou se eu estou falando abobrinhas. Good citizens are asked to notify a governor, churchman. Acho que eu tô sendo aí. Vamos ver se agora funciona.
preciso cruzar a ponte aqui. Vamos tentar cruzar a ponte aqui de novo. De novo, e de novo, e de novo. Não sei se está muito claro ainda, se está escuro. Ah, vamos continuar jogando aqui, depois a gente tenta de novo. Vou pegar essa canção aqui. Pronto. Mais alguma coisa aqui? Tem um mapa templário longe pra caramba. Rosas vermelho sangue. Estamos quase, galera, quase. Estamos 73% de sincronização. Aqui é aquela missão que a gente faz com a Hope, né, e com o Benjamin Franklin para abrir a caixa percursora. Foi onde tudo começou. A cagada, onde a cagada começou. É lobo cinzento. Nem preciso mais disso daí. Pegar o mapa nas costas dos caras aqui, ó. É assim mesmo. É assim mesmo. Vou voltar lá pra ponte. Ver se a gente consegue fazer o easter egg. Acho que tá bem noite já, né? Cruzar a ponte aqui. Mas eu me lembro que era só cruzar a ponte, não tenho certeza. Ah lá, lá, deu certo, deu certo. Ah lá o homem vindo, ruxado. Ó o homem aqui. Ó o cavaleiro sem cabeça. Ai. Tem como matar ele, ó. O guarda aqui vai acabar atrapalhando. Nossa, chegou um monte de guarda, nada a ver aqui. Não dá pra engatar a sequência de assassinato nele também, né? Na verdade, o Shei nem agra ele. Agora agrou. Aí, mas acho que ele é meio bugado. Se eu conseguir defender ele, é que tem um ataque dele que dá pra defender. Em vez de esquivar, ó. Vamos ver. Aí o Shei usa o dar de corda. Ai, tomei. Vê se eu consigo fazer ele cair na própria bomba. Acho que não. Mas pra matar ele, galera, é só vir aqui, ó. E correndo atrás da gente, ele é lentão, e atirar nessa abóbora aqui, ó. Que ela fica com um negócio diferente, ó. Olha ele vindo, ó. Ele é imune, atira. Só atirar aqui, ó. Olha lá, morreu. Dá pra saquear a munição dele ainda. Olha o homem aqui. Vou pegar o machado dele ainda só pra debochar. O transito de Venus across the sun has been observed by astronomers in... Vou testar esse machadão aqui. Não? Pega o machado do homem. Vamos juntar mais gente aqui. Bora ter.
Nossa. Esse machadão é muito louco. Mas bora parar de perder tempo aqui. Vamos pra próxima cidade aqui, já que vocês viram. Cheio de perseguidor. Aqui já é diferente. Vamos vir pra cá rapidamente, rápido. O fio de caça tá aqui pra trás. Aceita meu desafio. Olha o panorama aqui primeiro. Oh, fragmento aqui primeiro. Aí a gente aceita o desafio dele. Então já sei coletar a pele de coelho, né? Dentro do tempo limite. Matar pessoas é fácil. Matar feras, nem tanto. Outro ali na frente. Na fio de caça é tranquilinho. Falta mais uma. E acabou-se. Marais Rochax. O restante tá lá pro outro lado. Vamos vir pra cá de novo. Cima. Ele sobe aqui? Sobe. Os baús já foi, agora vai ser, parece que um fragmento, né? E uma carta de guerra ali. Tá pra cá. Se quer daqui ele morre. Ah não, tem um negócio pra pular aqui. Olha o sapo. Sapo, sapo, sapo. Estranho, não apareceu nenhum. Ah, só foi falar. Falar, não apareceu nenhum perseguidor até agora. Ah, ninguém sabe que você tá aqui no meio do mato, né? Ou não? Sei lá onde esse doido aí tá. A carta vai estar ali pra trás. Ah, ele tá lá no campo de suprimentos, se não me engano. A carta de guerra tá aqui, ó. Vou pegar a carta primeiro e a gente já faz esse campo aí. Tinha um homem morto aqui. Marais Rochax. Vou deixar o atirador doidão. Vamos ver se ele faz um estrago da hora aqui. Será que no mato primeiro? Ah, oh, agacha aí, é isso. Nossa, nada a ver, ele desceu lá embaixo, ele vai morrer. Je peux l'avoir. Je suis prêt à faire feu. Je peux l'avoir.
Ah, não é possível que eles estão vendo, não tá vendo o cara. Eles só veem eu, né? Quando eu tô longe pra caramba, eles veem. Olha o cara aqui embaixo, velho. Nossa, o maluco subindo atrás dele, toma. Vamos lutear logo aqui, dar o fora daqui. Vamos dar o fora daqui, meu irmão. Isso aqui é full área restrita. Os caras vão encher o saco pra caramba aqui. Só os francês safado. Ah, dá pra passar pela cerca aqui. Vamos aqui pegar aqui esse. Um castor. Pegar as coisas que estão tudo aqui perto, né? Reformar a casa. Não! Ah, fazer carinho no cachorro, né? Aí. Primeiro carinho no cachorro. Subir nessa casa aqui. Pra pegar esse fragmento. Já tem um baú. Tá lá em cima. Ixi, não atirou não. Ah, não vou usar. Vou matar esse cara aqui não. Vou demorar meio ano aqui. Usando a Raiden Blade. Raiden Blade. Já foi os quatro baús. Tem uma. Nossa, aqui tem atividade, hein? Tem a caçada. E tem. Caçada. Dos bichos tem interceptação. Nossa, tá lá em cima. Nossa, tá lá em cima. Achei chutando as espadas tudo. Matar pessoas é fácil. Matar feras, nem tanto. Toma. Achei fuçando no mapa. Vamos ir fazer esse desafio de caça aqui primeiro. Aí a gente pega a carta de guerra ali e faz o desafio de caça. Ou e faz a interceptação. Ixi, duro que os guardas respawnam tudo de novo, né? Quando a gente. Dá o fast travel. Je veux te parler. Nossa, a neve aqui tá fofa. Oxi, não corre na neve fofa. A interceptação tá aqui já. Matar esse Zé aqui primeiro. Ó. Se eu pular ali, o pombo vai detectar. Tem que pular daqui, ó, primeiro. Ou. Tem que vir daqui, ó. Ali eu vou cair em cima dele. Ele vai voar. Será que dá pra pegar a carta primeiro? Dá. Pronto, já pegamos uma carta de guerra aqui. Agora só resta o desafio e a interceptação. Né?
pessoa tá aqui dentro. Só tá num lugar zoado, hein, velho. Cadê ela? Já vou cortar essa bomba aqui. Ela aqui. Sou meio agachado aqui, nunca tinha visto essa interação. Ah, vou deixar ele doidão, velho. Ele se resolve com os guardas. Outro ali, ó. Ele só não pode atacar a pessoa, né? Ele tá indo lá atacar os guardas. Se atacar a pessoa, aí zoa pra mim. Vou esperar o outro lá morrer. Morreu. Quais são suas últimas palavras, meu caro? Não falou nada. Morreu debaixo da... do negócio ali da passagem, da fresta. Vamos ver se eu consigo ir pra esse lugar aqui que eu não sei por onde que vem. Será que é ali por cima? Ah, tem que... Ah, tá, que eu vou escalar aquilo ali. Só vir por aqui, ó. Matar pessoas é fácil. Que isso? Que isso? O urso pulou atrás de mim, velho. Tá maluco. Nossa, aqui é outro lugar fácil pra farmar a pele de um predador. Do lado do Fast Travel ali. Colete pele de urso negro. Matar pessoas é fácil. Matar feras? Nem tanto. Ainda bem que essa pistola mata num tiro também. Completamos aqui 100%. Aí. Acho que agora... Ah, não, tem um lugar aqui sim. Ó. Eu ia falar, acho que não tem mais nenhum lugar. Salvar o homem aqui. Je sais pas ce que j'aurais fait sans vous, cher monsieur. Sans vous, vous avez eu. Ah, ele não pula ali? Chavu, monsieur, chavu. Dá aquela sincronizada aqui. Já vamos pegar essa prosperidade. Tem um baú ali que acabou de aparecer no mapa. Oh, meu Deus. O restante das coisas já tá tudo pra cá.
Vamos vir lá pro posto militar. Ou vai ter coisa pra cá? Deixa eu ver antes. Creio eu que não. Nossa, tudo isso aqui. Nossa, que lugar de. Não, né? Não, não é possível. Vamos lá pro posto militar. A raposa ali, como não quer nada. Ó, tem um baú aqui. Tá pronto esse baú. Vamos pegar ele primeiro. Tá em cima. Gio. Oh! Ele morreu. Tá pra cá o baú. Infiltre-se no posto militar. Dá pra ver aqui por cima. Será que ele escala essa altura aqui? Não escala. Temos que nos infiltrar pela outra árvore. O baú tá ali dentro. Ixi, ele desceu no cara, velho. Nada a ver. Vamos aproveitar ainda para usar o elemento surpresa. Fica pianinho. Fingem que não aconteceu nada ainda. Isso, vai lá matar os soldados. Boa, boa. Isso, vai lá. Eu vou pegar o baú aqui como se não tivesse acontecido nada. Você vai matando geral aí. Falo mais ainda, eu vou tentar pegar essa canção aqui que eu não tô nem vendo ela, mas eu vou tentar pegar. Aquela aqui, ó. Peguei. Deixar aquele peão ali doido já. Nossa, o atirador bonzão, hein? Foi o último. Isso daí tem que vingar. Nossa, eles não estão vendo nada. Je l'ai avisé. Ele tá crivando geral de bola ali. Está segurando a coisa de que eu mais preciso agora. Está segurando a coisa de que eu mais preciso agora. Já temos o primeiro aqui. Olha o cara com o segundo ali. Não, ele pulou no errado, não pulou no certo. Retiro o que eu disse. Caramba, que bug foi esse, mano? Coisa feia do caramba. Que bug horroroso. Tem um baú aqui? Eu posso abater. Tem. Não, puxa a espada aí, pelo amor de Deus. Aí. Vou pegar o baú aqui. Cadê o baú? Tá embaixo? Não, tá aqui dentro. Não, tá embaixo. Sei lá onde tá essa bomba aí. Vamos pegar os negócios aqui primeiro. Que eu vou ter que sair daqui. Aí vai que reseta. Boa, isso aqui vai vir bastante madeira. Hein? Deixa eu deixar escorar na porta aqui, nem que eu vou abrir. Escape da área. Mas antes. Não tenho certeza se esse baú tá de baixo. Não, tá em cima. Ah, tá aqui dentro, só que em cima. Ah. Saia do posto militar, Fonse. Sai por aqui já que a gente pega esse fragmento.
E é isso, concluímos. Vou pegar a prosperidade ali agora. Nossa, 172 de madeira, que delícia. Aqui tá a prosperidade. Pronto, 100%. Agora, como não tem mais lugares que estão liberados pra gente ir, teremos de começar em que vamos vir primeiro aqui nesse Arusha aqui. Favelas, aliviai os maços. Bom que aqui em River Valley não tem. Ó, isso aqui foi bom, hein? Aqui em River Valley não tem. Como fala? Não tem iceberg, não tem nada. E você vai trombar e ferrar seu navio. Onde tá essa porcaria? Nossa, tá lá em cima. E como eu subo lá? Porque pelo jeito por aqui não é. É, não tem. Não tem fast travel, mas. Ou não tem iceberg, mas tem esses desafios aí. Esse fogo é escondido aqui. Famosos fragmentos não mapeados. Achei bom de parkour. Gemendo pra caramba, né? Gemidos de cheiro. Nossa, aqui foi perfeitinho. Tá lá em cima também? Tá lá em cima. Vou pegar o baú primeiro então. Baú tá em cima também ou tá embaixo? Não, tá em cima. Tá fazendo som é porque tá em cima. Tem que balançar pra cá. Ah, tá lá em cima, ó. Pra cá. Olha que novela pra poder pegar isso aqui. Mas primeiro a gente vai pegar o baú mesmo. Ele tá aqui, ó. Não, não é pra você fazer isso. Aí. Vou pegar o fragmento. Nossa, dá um desespero quando você pula e não pega. Aí é triste. Aqui não tem iceberg, mas ainda tá frio. Capitão está nadando. Bom que já tem a jangada aqui pra gente passar pro outro lado. Aí já pegamos o fragmento aqui, já vamos pro outro lado. Aquela aqui, ó. Só falta 10, né? Vamos olhar pelo lado bom. A gente já chega lá rapidão. Pronto. Tá pedindo pra gente chegar no pilar nativo aqui. Nossa, lembrei desse lugar, fica vendo. O lugar que eu tô pensando vai começar uma tempestade de neve infernal. Não vai enxergar nada. Já começou já. Olha, sabia. Tem pilar nativo aqui também. Você tem 29 mil no banco. Essa aí. Vamos continuar pra cá. Do que deixar aquele baú pra trás ali, depois vai dar uma dor de cabeça. Ah, se bem que é só sincronizar, né? A gente pega ele de novo.
tem bicho? Ixi, ele não sabe o que é. Não tem bicho, tem nada. Top lá na ativa, tá lá em cima. Ó. Não sei se pra cá tem. Acho que esse baú só dá pra pegar por aqui, ó. Achei que ia quebrar aquilo ali, né? Bem clichê. É, tá aqui, ó. 1 de 5. 1 de 5 aventuras. Porque esses lugares aqui é caverna. Pra pegar baú é cada aventura. Isso daqui tá aqui. Tá. Ixi, tem vagabundo aqui ainda. Vermelho ali no mapa. Tem a caverna aqui ainda. Eu vou chegar como? Vou jogar ele no fogo. Toma. O maluco queimado aqui. Oh, queimado morto. Não! X se jogou lá embaixo, tá torcendo contra o nosso progresso, né? Porque padrão. Achei que tinha pulado errado. Volta aqui pra trás. Aqui pra baixo, no caso. Medo de sair um bicho das trevas aqui, grudar no chão e arrastar ele pras profundezas da água. Continua pra cá? É. Que vai quebrar? Não. Ai meu Deus, espera aí. Vai pra cá. Vi que não tinha negócio, também que ele não pulou automático. Se fosse nos Assassin's Creed antigo, você só clicava pra correr, era o mesmo que corria e pulava. Já era. O Ed tinha se jogado lá embaixo. Aqui tá um baú, mas tá um lugar sem saída. Ah, pra cá tem coisa também. Dá pra passar pra cá. Será que tem que se jogar aqui? Acho que não, hein? O pilar nativo tá logo aqui na frente também. Mas provavelmente depois vai ter que dar uma volta. Ele não volta por aqui, ó. Um caminho sem volta. Item de tarefas é a pintura, né? Que até hoje eu esqueci, literalmente. Isso tá lá embaixo. Eu esqueci que libera com essa pintura aí. Vamos ver se vai ser esse. Não volto. Não pode ser esse aqui. Porque aqui é 3. Esse aqui já não vai ser. Pode ser esse. Também não pode, porque não tem caixa. Então só no resto, só nos resta esse aqui, né? Foi. Vamos pegar o pilar nativo. Pra cá não tem nada. Porque os negócios tá tudo separado.
Ah, aqui tem duas. Vamos tentar vir nesse baú aqui perto da planta. Depois a gente pega. Mas acho que a gente vai ter que se jogar lá embaixo mesmo. Aqui, ó. Por aqui. Por aqui não tem volta. Deixa eu jogar aqui. Acho que dá pra vir por aqui. Eita, eita. Acho que caiu tudo trouxo. Acho que é por aqui, ó. Ou por aqui é só a planta mesmo. Ou não é nada, né? Ah, não. É a planta. A planta deve estar aqui. Em cima. É, a planta vai estar aqui em cima. Conjunto de canhões de elite. Importantíssimo. Vamos ver se a gente consegue pegar esse baú aqui. Ah, ele tá ali dentro. Então a gente tem que vir por aqui mesmo. Ah, certeza que a uma tá aqui, ó. Então vamos pegar ela. Aqui, já dá pra ver ela aqui, ó. Quatro, tá quase completa elas também. Iluminando o céu. Então, vamos atrás desse outro aqui. Mais ou menos onde ele tá. Será que tá aqui? Por aqui, vem aqui por fora ou tem que vir ali por dentro? Com certeza tem que vir ali por dentro, né? Vamos ver. Vejamos. Achei rodando a mão no galho ali. Regaçando a mão, filho. Tá tudo ferrado, cheio de calo, rasgado. É bem provável que seja por aqui, né? Por aqui dentro mesmo. Os guardas spawnou. Ah, pra cá, ó. Nossa, eu nem reparei naquela brechinha ali. É, esse lugar cheio dessas coisas aqui. Que nem o outro lá, que eu fiquei meia hora pra achar. É isso, se eu não me engano, não dá pra dar viagem rápida daqui de dentro. Ah, não dá sim. Vamos sair daqui. Aí a gente já vai pro Morgan e vai pro próximo. O outro já estava aqui do lado, galera.
guardar um pouco para depois. Então foi rapidinho chegar aqui. O outro lá embaixo também vai estar pertinho. Ó, oh, aqui tem aquele lobo preto, hein? A gente precisa desse lobo. Já até lembro pra onde ele tá. Ele tá pra cá, ó. Tem uns negócios pra coletar pra cá que eu tava vendo também. O panorama tá onde, será? Nossa, tá lá em cima. Dá pra vir por aqui? Dá. Por aqui, no caso. Mas vai chegar perto do... É. Vai ter que se filtrar no posto primeiro, porque eu acho que se a gente se afastar demais, ele vai ser reiniciado. Mas vamos tentar, né? Não quero arriscar perder esse posto aí, porque perder madeira não está em meus planos. Não deu para sincronizar. Tranquilo. E é bom que a gente já cai aqui do lado do posto. Já, a gente já se infiltra nele. Nossa, aqui é uma delícia. Três chaves. Não tô a fim de fazer ele aqui no stealth não, hein. Vou tacar o... Posso fazer um posto gigante. Olha, tem até coisa pra cá, ó. Nossa, Deus, isso é só pra pegar o fragmento, tá? Esse lugar aqui é grande, hein? Então, vou pegar a espada aqui e vou causar o caos aqui. Marcelet, entra. Tá segurando a coisa de que eu mais preciso agora. As frases do Chico quando ele pega esse negócio aqui é muito boa. Eu tenho certeza que tem coisa pra cá. Mas o medo de resetar o... Ah, isso aqui vai cair. Tá na cara, né? Ah! Beleza. Não tem como ludibriar o jogo. Tem um baú aqui, ó. Ali pra cima. Ele pula aqui? Pula. Nossa, tem um buraco certinho ali pra ele encaixar a mão. Eu só acho que não pode dar fast travel daqui, senão aí, aí sim reseta. Tem uma saída. É, não vai ter uma saída prática daqui não. Ter que sair por aqui mesmo. Pulei, Chico. Ah, será que isso aqui vai quebrar também? Não é possível. Só falta do terceiro e do primeiro. O cara tava escondido aqui dentro da caverna. O outro já vai estar aqui perto, né? Acho que não dá pra...
João! Chave no meu coração. Bem, dos espólios aqui, pelo menos. Vem, Zé. Nossa, derrubei ele em cima da bomba dele, ó. Que delícia. Bum. Nossa, só tem esse guarda aqui. Não, ninguém vai tocar alarme, não. O outro ali assistindo o parceiro dele morrer. Você vai tocar. Não. Ah, nossa, a gente trocou tiro. É só que eu fui mais forte, né? Eu sobrevivi. Ó, buguei a animação do loot. Achei que tá bugando os degraus aqui. Ordo Nord. Agora que eu reparei o nome do lugar. Achei saqueando com as espadas na mão. Agora é só atrás do primeiro, que ele tá por aqui também em algum lugar. Será que é aquele Zé ali? É aquele Zé ali, ó. Agradeço por guardares isso pra mim. Pô, que ele não pula ali? Pula. Aí pega o fragmento antes dos caras te derrubar, velho. Cancelar a animação dele pro pulo. Aí, vem porcaria com o dardo corda. Um ninja. Sabe do jogo, né? Deixa ele se pendurado aí. Ai, não sabe do jogo, não. Pronto, saqueamos o terceiro armazém. Na hora que tenha vindo bastante madeira. Ah, 34. É que a gente pegou 3, né? Se vir 34, essa média nos 3 tá bom. E lembra, não dá fast travel pra sair daqui de dentro, porque eu acho que buga. Vê se a gente acha alguma brecha pra sair desse lugar aqui. Normalmente aqui dá pra fazer aquele negócio na cerca aqui, que ele sobe e pula ali já. É, não tá dando não. Tem que ter uma brecha nessa cerca aqui, pelo amor de Deus. A gente sai aqui por cima mesmo. Aí, ó. Ah, 114 de madeira, tá ótimo. Vou pegar aquela prosperidade aqui. Olha aqui que é castor. Marcar. Tem duas coisinhas pra cá. Vamos vir primeiro nesse lugar aqui. Aí a gente dá o fast travel e volta pra cá. Tem duas prosperidades também. Aqui tem um desafio. Tem espada viking, né?
Certamente parece. Colete pele de lobo negro dentro do templo do limite. On aqui já. Mate um lobo negro. Cadê o outro? Vamos ver. Ordo Nord, concluído. Certo era ter caçado o lobo antes, né? Porque aí ia ficar, a gente ia ficar com uma pele, que ele spawna só um, esse daqui. E depois a gente fazia o desafio, que aí ia spawnar dois pro desafio, né? Mas é isso. A gente não fica com as peles que a gente coleta aqui no desafio, né? Fica pro cara. Vou pegar esse mapa templário. Estão pegando quase assim todos, eu acho. Melhor. Vou pegar a espada viking ali, fazer a renovação. Podia spawnar mais um aqui pra gente, né? Isto sim, é um saque. E aqui tá a renovação. Nossa, falta três, hein? Estamos prontos e dispostos a fazer um bom trabalho, gentil senhor. Gentil senhor. Nossa, o ferro e a pedra ali tá no limite. Já foi tudo. Vou voltar agora pra cá. Ah, não tá dentro do posto militar ali não, aquelas coisas, tá aqui pra fora. Só vim por aqui. Ah, tinha como se infiltrar por ali também, que da hora. Achei que já tava ficando com frio. Ah, se tiver que entrar por dentro pra pegar isso aqui, eu vou ficar chateado, hein. Não. É aqui por fora. Bom, eu acho que é aqui por fora, né? Vou pegar esse baú primeiro. Tá mais fácil aqui, ó. A prosperidade ajuda também, né, nos recursos que a gente vai ganhando. Aí, ó. É daqui que pega? Espero que seja. É. Faltou um. Qual que é? Tá faltando. Fragmento aqui. Vou voltar pra cá. Pronto, galera. Tô chegando aqui no fragmento. Vou falar que é perto de onde a gente caçou o lobo, mas não é não. Pegando ele, a gente já vai pro próximo objetivo. E aqui é assentamento, né? Bora. Mate o capitão francês, destrua a reserva de veneno francesa, mate oficiais inimigos. Aqui tem bastante dardo. Só. Um urso aqui. Você é louco. Vou começar a implantar o caos aqui já. Eu lhe avisei. Tipo, eu te avisei, será? Bom que atraiu a atenção deles pra lá. Tem um baú aqui embaixo já que apareceu pra gente. Ó, aquele ali é um dos oficiais, né? Deixa ele loucão e já vamos vir pegar esse baú aqui. Vou tapar descendo esse guarda aqui. É, ficou meio gay isso daí, mas... Como os caras viram, velho? Nada a ver.
Nada a ver os caras ver. Volto aí imediatamente! O cara viu. Ih! Nossa! Mano, muito da hora fazer isso. Tipo, sem. Sem mesmo é uma das coisas mais da hora do jogo. Jogar o cara na própria granada. Outro doidão ali, vamos deixar ele doidão. Ele vai matar aqueles doidos ali. Ou aqueles doidos ali vão matar ele. Ih, eu fiz ele dormir. Pronto. Dominamos o assentamento aqui. Quarenta de madeira, muito bom. Vou fazer a interceptação aqui. Pegar ela, não precisa fazer em si. Ainda mais que tá lá pro lado do panorama. Dá pra sincronizar primeiro. Tá lá em cima também. Tem um baú aqui, provavelmente tá aqui dentro, né? Tá, tá aqui. Ah, não vou explodir aí, não vou dar a volta por aqui. Stay strong. Sincronizar aqui nessa antiga igreja. Stay strong. Vamos ter aquele Zé ali que tá com. Parece que tá com uma arma na mão, sei lá. Vou pegar a carta aqui. Ó, o cara tá com um rifle na mão. Stanford! Nossa, os caras estão tudo longe, velho, um do outro. Assassinos chegarão em tanto tempo. Tem 4 minutos para caçar os caras. Ah, nessa neve aqui não vai ser difícil de achar. Ali já tô vendo os dois Zé aqui, ó. Vou evitar para recarregar aqui já. Pegar esse fragmento aqui. Bom que a gente já fez o assentamento, aí não é mais área restrita aqui, né? Vou vir nesse canto aqui. Um barulho de espada ali. Vou pegar ele na esses dois na Raven Blade. Senão se eu der tiro aqui pra cima. Já viu, né? Os caras vão ficar caçando a gente aqui. O outro eu vi pra. Ali, tem um ali. Dois ali, ó. Um tá andando. O outro tá parado, igual um tango ali. Então já toma, já. O bom é que, tipo assim, eles vão sempre. O ponto final deles sempre vai ser a pessoa que você tem que proteger. Então, tipo assim, meio que fica óbvio pra onde ele está indo. Se você quiser, você pode esperar eles lá, né? Mas aí é meio arriscado deles matar o cara. Esses dois caras aqui é nada a ver. Esse cara aqui tá aqui só pra atrapalhar. Ah! Meu Deus. Olha lá, escutaram o tiro. Em 2 minutos ainda, tá tranquilo. Vamos passar pro outro lado por aqui, ó. Ó, nível 7. Acho bem difícil ter alguém aqui dentro. Aqui dentro não vai ter ninguém, não. Explode.
Esse último deve estar ali pra cima, certeza. Impossível esse cara estar dentro da caverna. Ou ele deu a volta, sei lá. Uma hora depois. Tá não. Volta lá pro cara. Caramba, Zé, onde você tá indo? Show us what you have. How long do you reckon the English and French been fighting? Vamos proteger, né? Defenda o alvo. Nossa, ele vai dar toda essa volta aqui? O que ele vai fazer? Ah, o cara já apareceu lá. Ixi, ele matou o cara. Meu Deus, o cara é um ninja. E bugou ainda a interceptação. Ele matou o cara. E sumiu, ó. Tá bugado. Padrão Assassin's Creed, né? Padrão Ubisoft. Vou continuar pegando as outras coisas aqui. Se não desbugar, eu reinicio, faço de novo e volto quando der certo. O cara matou o assassino ali e sumiu. Teleportou. Olha o Shea também dando trabalho. Agora shot e sumiu. Sabia que isso aqui é da B.O., hein? Na hora que o cara sumiu ali, que eu cacei, não achei o cara. Eu falei, bicho, vai dar B.O., isso aqui, certeza. Só vai faltar o baú e a interceptação. Me paga o meu dinheiro. É isso aí, me paga o meu dinheiro. Vou ver se eu consigo resolver esse B.O. aqui, galera. 3 horas depois. Pronto, galera, eu acho que desbugou essa merda aqui. Porque eu tive que me matar. Tive que morrer congelado na água. Pra poder fazer alguma coisa. Porque não ia, que raiva desses caras, mano. Sério. Agora foi. Nossa, eu morri, voltei pra um lugar longe pra caramba. Voltei lá de Ouro do Norte, tive que pegar o navio, vim pra cá. Porque não dava pra dar fast travel, porque tava a missão ativa ainda. Meu Deus do céu, que rolo do caramba. Vamos voltar lá pro Morgan. Vim pra cá só pro Morgan aparecer ali. A gente volta lá pro Morgan e melhora o canhão que a gente pegou, a planta do canhão que a gente pegou, coleta o ouro e boa. Vou entrar aqui na capitania de portos, ou no cabine do capitão, pegar o ouro aqui. A frota tá rolando a missão ali ainda. Vou melhorar o conjunto de canhão aqui. Comprar, melhorias do Morgan, canhões laterais é o último. 17 canhões laterais de cada lado com uma quantidade massiva. Só vai faltar a armadura do casco, o bala de canhão e o tiro explosivo. Só. 3 plantinhas. Olha os canhões aqui, ó. Será que vai ter ceninha? Vai. É isso então, galera. Vamos ver o que falta aqui em River Valley. Estamos quase limpando essa área toda e vai faltar. Nossa, tem bastante lugar pra ir.
bastante lugar pra ir aqui. Aqui é bem maior que o Atlântico Norte, né? Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Agradeço de coração a todo mundo que acompanhou. Se você gostou, curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal. Fiquem com Deus, que é a base de tudo. E até a próxima. Fui!